gente linda! E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como eu faço a minha transformação sem maquiagem para com maquiagem. Espero muito que gostem. E vamos pro vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ter uma proposta super diferente, que na verdade eu vou me transformar esse rostinho aqui nesse aqui. E eu vou me maquiar junto com vocês, mostrar como eu me transformo, como eu mudo. Normalmente o pessoal acha que eu me mudo bastante com maquiagem e sem maquiagem. Eu vou mostrar então como eu faço a transformação. Mas na verdade eu só escondo meus pontos negativos e mostro meus pontos positivos. No final eu conto um pouquinho mais sobre isso. E vamos pra transformação então. Maquiagem ficou pronta, eu fiz uma coisa bem tranquila, eu não fiz nenhum delineado gatinho, normalmente eu faço, mas como eu tô com extensão de cílios, meu olho já dá aquela alongada, então eu não preciso fazer delineado. Eu recebo muitos comentários, muitos, dizendo que a maquiagem é milagrosa em mim, que, ai meu Deus, a maquiagem faz milagre, que você vira outra pessoa, até alguns comentários meio negativos, dizendo que como se eu fosse feia sem maquiagem e só bonita de maquiagem, mas nenhum deles me abala, eu me amo com maquiagem, eu me amo sem maquiagem também.
Se eu não tô gravando vídeo trabalhando, normalmente eu tô sem maquiagem em casa, bem tranquila. Agora eu tô usando lentes, que eu tô gostando bastante de variar entre o olho castanho, o olho mel e o olho azul. E eu gosto muito de, quando eu tô com o olho azul, fazer uma maquiagem mais laranjinha, porque eu acho que ela dá um destaque pra ele um pouco maior. Tô gostando muito de usar bastante blush pra deixar o rosto mais coradinho. E eu basicamente escondo meus pontos negativos, que são as minhas olheiras, que deixam meu olhar muito profundo e eu com cara um pouco de doente. Então eu escondo bem elas com corretivo, inclusive esse corretivo eu fiz, ele é caseiro. Gosto muito de usar a boca bem rosinha, por isso que eu tô usando muito esse lip tint agora. Eu boto um batonzinho por cima só pra não ficar só o lip tint. Um iluminador e uma sombra mais coralzinha, então, com o canto interno e a sobrancelha iluminada, contorno de nariz, e estamos prontos. Espero que tenham gostado do vídeo, de ter visto essa transformação de como eu fico sem maquiagem e com maquiagem. Espero que eu consiga levar pra vocês uma maneira de você poder se transformar com maquiagem e poder ser várias pessoas em uma só, sem quebrar a identidade, sem deixar de ser quem você é, sem se gostar sem maquiagem também. Eu espero muito que tenham gostado. Super beijo! Até a próxima. Tchau!